O Dia Mundial das Doenças Raras é comemorado no dia 28 de fevereiro. Para marcar a data e incentivar o voluntariado, o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos lançou nessa quinta-feira a campanha Seja um Voluntário Raro, em parceria com o programa Pátria Voluntária. O Brasil possui cerca de 13 milhões de pessoas com alguma doença rara. A campanha quer incentivar a criação de uma rede de voluntariado em prol das famílias e dos pacientes. Durante o lançamento da campanha, a ministra Damaris Alves anunciou a instalação do Comitê Interministerial de Doenças Raras e a inclusão do rol Doenças Raras nos canais de atendimento da Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos. Os raros podem ligar no Disque 100 e as famílias podem ligar no Disque 100 para denunciar descaso, violação de direitos. Nós temos agora uma Ouvidoria Nacional com uma marcação direta para os raros no Brasil. A filha de Sandra Santos faleceu por causa da fibrodisplasia ossificante progressiva. Mariana Santos era voluntária e ajudava outros portadores da doença. Uma oportunidade dessa, onde a gente tem aí várias autoridades nos escutando e com essas promessas a gente vê que eles estão atrás mesmo de ouvir os raros, é um sonho. A primeira-dama e presidente do programa Pátria Voluntária, Michele Bolsonaro, destacou a importância dessas ações para os portadores de doenças raras e seus familiares. O nosso propósito aqui é compartilhar informação e fomentar conhecimento. Dessa forma, estamos contribuindo para diminuir o preconceito relacionado a essas doenças.